Parte 4, minha gente. Essa daqui é a parte final, eu acho. Por enquanto eu vou ficar correndo aqui. Ou melhor, por enquanto eu vou dançar. Ai não, é aqui. É aqui. Eu vou dançar, A menina vai dançar comigo, né? Tá procurando, né? Eu acho. Tudo. Continue a nadar. Patapim. Adarece de banho, cocôzídio, agabado de bomba, cocôçute, Brincadeira sem fazer nada. Chatice! Eu vou fazer isso. Eu vou dar um tiro essa menina aqui, ó. Continue a nadar. Eu sei qual é o assassino. Até o Daniel sabe o assassino daí. É que eu explicar, é tu, é? É eu que vou dar um tiro. É que tu vai ter. É esse aqui, ó, que tu vai dar um tiro. Céu, terra, bola de fogo que mata geral. Papo, tchau. Ele foi escolhido. Mas que eu errar? Ele esqueceu. Continue a nadar. Continue a nadar. Porque tudo brabo. Matei. Consegui matar o brabo. Isso eu vou falar aqui. Eu já sabia nesse jogo. Eu já sabia desse jogo. Eu já joguei. Que chatice! Para de mandar emoji! Fala! Em vez de mandar emoji, fala! Para de mandar emoji! Ganhei uma emblema. Então, gente, isso era...
Eu vou procurar a menina que virou minha amiga e ficou mandando emoji que eu não aguentei mais. Taca a cebola. Ela saiu do jogo. Então, gente, isso foi o vídeo. Espero que vocês gostaram. Deixa o like e se inscreve. Olha o safado aqui, ó.